Que acompanha o canal. Nosso vídeo de hoje é um vídeo que eu quase nunca faço pra vocês. Na verdade, eu só fiz uma vez logo no início do canal. E eu sempre mostro o Se Arrume Comigo, né? Me arrumando, me embelezando, ficando toda bonitinha. E hoje eu vim fazer um Desarrume-se Comigo, né? Vou mostrar pra vocês como que eu tiro toda essa maquiagem, né? Eu acabei de chegar em casa e eu sempre chego e me troco. Quando realmente precisa, eu tomo um banho, né, pra ficar mais fresquinha. Mas hoje tá um clima bem ameno e tá gostosinho. Eu tomei banho antes, agora não precisa. Aí eu já me troquei e agora eu vou tirar a maquiagem, gente. Porque dormir de maquiagem, nem pensar, jamais, viu? A primeira coisa que eu vou fazer é colocar essa tiarinha pra proteger o cabelo. Pra não molhar, né, não ficar todo melecado. Só fazer um coquinho, gente, pro cabelo ficar no lugar. De papel, ou então você pode separar uma toalha própria para secar só o rosto, nunca o rosto e as mãos juntos. Eu vou usar água termal para refrescar a minha pele. Ai, uma delícia a sensação da água termal, gente, fica muito gostosinha a pele, sabe? Deixar ela macia, refrescante. Vou deixar secar e eu vou aproveitar para fazer os meus cuidados dentários. Vou passar o fio antes de escovar os dentes.
Por fim, vou passar, gente, esse creme gel hidratante facial pra hidratar a pele. Ele em gelzinho, então é bom pra pele oleosa ou mista, como é o meu caso. Não passo muito não, só passo um pouquinho mesmo. Sempre assim, ó, de dentro pra fora. Prontinho, ó, rosto limpinho, hidratado. Agora eu vou tirar isso e vou dormir, gente. Ah, antes de dormir eu passo um lip balm. Também gosto de hidratar os pés e as mãos. E é isso, se gostaram de ver como que eu me desarrumo, é só clicar muito, muito em gostei, se inscrever no canal pra conferir mais vídeos em primeira mão, me siga nas redes sociais, meus beijinhos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Pessoal, acabei esquecendo de falar que tem vários vídeos relacionados a cuidados com a pele aqui no meu canal, mostrando todos os meus cuidados com o rosto, com o corpo, relacionado à estética mesmo, que vocês podem conferir no link que eu vou deixar aqui abaixo, viu?